Oi, gente, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, tô trazendo para vocês um novo método de como criar um número virtual, um número fake. Muita gente gosta desse tipo de vídeo aqui no YouTube, aqui no meu canal. Então, trouxe aí para vocês. E se você é uma dessas pessoas que ama esse tipo de vídeo, deixa muito like. E eu trago mais vídeos como esse aqui, tá? Então, deixa muito like. Se inscreve aqui no canal se você caiu de paraquedas nesse vídeo. Compartilha o vídeo com os amigos. E agora, sem mais enrolações, bora lá que eu vou te mostrar como tá criando esse número virtual que você consegue usar em qualquer WhatsApp, tá, galera? Tanto na Play Store, se quiser usar em algum WhatsApp modificado, GB, o Aero, enfim, dá pra usar no WhatsApp que você quiser. Bora lá pro vídeo. Então, galera, já tô aqui com o meu celular em mãos pra mostrar pra vocês como criar esse número virtual, um número fake. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é deixar aí nosso celular no modo avião, tá? Então, já coloquei aqui meu celular no modo avião e agora eu vou ligar o Wi-Fi. Pronto, Wi-Fi ligado e no modo avião. Vamos para o primeiro passo, que é esse aplicativo aqui, ó, Turbo VPN. Lembrando que os links dos aplicativos vão estar aqui na descrição para vocês, direto aí para o link mesmo. Eu não coloco no computador, não hospedo dentro de site para facilitar a vida de vocês. Então, por favorzinho, deixa teu like, se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui. Eu vou ficar bem, bem feliz mesmo. A gente está quase chegando em 400 mil inscritos. Ontem a gente bateu a marca de 370 mil. Então, assim, muito obrigada e se inscreve aí que eu tô muito ansiosa para os 400 mil inscritos. E agora a gente vai clicar então nesse primeiro aplicativo, Turbo VPN, instala aí no teu celular e vai ser o primeiro aplicativo que a gente vai usar. Entrando aqui, você vem aqui em toque para ligar, aqui nessa cenourinha, dá um ok e pronto, já ligou aí o VPN. Deixei aqui o anúncio, gente. Ó, galera, pra mim ligou super fácil o VPN, vocês viram, foi de primeira, eu não cortei o vídeo nem nada, deu certo de primeira. Mas pode ser que não ative o VPN de primeira, então vai tentando até ativar, tá? Pra mim já deu certo, então o VPN já tá ativado. E a gente vai pro segundo aplicativo, que é o Freetone, que é onde a gente vai pegar os números, né? Essa parte é um pouquinho mais complicada, pode ser que para você dê de primeira, o primeiro número que você testar, e pode ser que a gente tenha que tentar várias vezes, tá? Então eu vou filmar para vocês verem, eu vou vir aqui em Get Started. Aí a gente vai clicar aqui em Create and Count. Gente, eu falo super mal inglês, vocês ignorem. E aqui vai aparecer os números pra gente, tá vendo? Tem vários números aqui e a gente vai tentar, né, ver se vai dar certo esses números lá no nosso WhatsApp. Então já tô com o WhatsApp aqui. Pode ser qualquer um, pode ser modificado, da Play Store, enfim, o WhatsApp que você quiser, tá? Então eu vou vir aqui e vou colocar um número. Eu dividi a tela aqui para ser um pouco mais fácil. Para dividir a tela, aqui no meu celular é assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Vou tirar tudo fora. Ó, os números estão aqui e tudo mais. Aí, para dividir a tela, eu vou abrir aqui. Vem aqui, pressiono em cima da página e tem esse sinalzinho aqui para mim, esse botãozinho. Daí eu clico e ele divide a tela. Aqui nesse celular é assim, mas depende aí do celular, pode ser que seja diferente, tá, galera? Então, dividi aqui a tela e agora eu vou colocar o código 1 aqui dos Estados Unidos. Mudem, não coloca o 55 do Brasil, porque senão não vai dar certo. Então, eu vou colocar aí e agora eu vou tentar esse segundo número, ó. E pronto, agora eu vou clicar aqui em Next, vamos ver se vai dar certo. Vou dar um ok. E ó, a princípio deu certo, então agora eu volto aqui no aplicativo, vou clicar aqui no aplicativo, vou selecionar aqui o número que eu escolhi, vou vir aqui em confirmar este número. Agora eu vou colocar aqui um e-mail, pode inventar um e-mail ou colocar seu e-mail de verdade, tanto faz, tá, galera? Pronto, fiz aqui meu cadastro rapidinho, como eu falei, pode inventar um e-mail, enfim, senha, tudo mais, coloquei aqui uma idade e tal. E agora vem aqui em register, pra gente registrar aí o número. E pronto, já deu certo, gente. Deu certo de primeira. É a primeira vez que eu faço número virtual, número fake, que dá certo de primeira. Pronto, deu certo aqui. Agora o que eu vou fazer? Vou vir aqui no WhatsApp e vou colocar para eles me ligarem, ó. Calmira. Ah, tá aqui. Código de verificação Ah, é galera. 276653. Já deu super certo. E galera, não é necessário usar esse negócio de divisão de tela, assim. Só não pode fechar o aplicativo do Números, né? Nesse aqui, ó, esse Freetone, enquanto você tá no seu WhatsApp tentando pegar um número, porque senão ele atualiza e você vai perder o número. Então, cuida para não fechar o aplicativo, beleza?
Pra mim já deu certo e deu certo de primeira. Primeira vez que eu fiz tudo aqui, eu ia mostrar caso não desse, né? Nos meus outros vídeos de número virtual, de número fake, eu sempre mostro quando não dá certo de primeira. E pela primeira vez que eu tô fazendo um vídeo desse, deu certo de primeira. Então eu espero que pra vocês esse método também dê certo de primeira, né? Então eu vou colocar aqui meu nome. Vim aqui no WhatsApp pra mostrar pra vocês então que deu certo, ó, o númerozinho aí que eu usei. Tô aqui no WhatsApp, coloquei meu nomezinho e tudo mais. Então tá funcionando, eu amei demais esse método. Testa aí e me conta se deu certo de primeira, de segunda, de terceira, tá? Mas comenta aí se deu certo pra você. E é isso. Não sai daqui sem deixar o seu like, que é muito importante pro crescimento do canal. E quando vocês deixam o like, entendo que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá? Então deixa muito, muito like, que eu vou ficar bem feliz. Se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui, que a gente tá quase chegando em 400 mil inscritos. Então se inscreve, compartilha o vídeo também com os amigos, pra eles conhecerem o meu canal. Eu vou ficar bem feliz mesmo, galera. Me segue lá pelo meu Instagram, que é Paola Zoss. Vou deixar aqui na tela pra vocês. E é isso. Um super beijo, amo muito vocês e tchau!